slurp it out. Slurp it. No teeth. No teeth. She throw it back. Throw it back. I go deep. Go deep. I beat it out. Beat it out. I go beast. So she a freak, but the pussy ain't cheap. She said, there's no hope if the money ain't dope money. No hope if the money ain't dope money. No hope if the money ain't dope money. I got that dope money. I'm making dope money. Lights are wet and there's sweat on your embrace. One other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. Then another dare. Lights are wet and there's sweat on your embrace. One other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. Then another dare. Aqui com uma review referente a esses dois fumos que trouxeram pra gente uma grande surpresa. Bluebee Pistachio. Bluebee Pistachio Social Smoke Dulce de Leche. Sensacional. Cara... A gente tá com um setupzinho aqui: Joker, Vaso Bambino, Brazuca, Sansares, Calude, Lotus e o nosso prato azada Oriente Ruca. O que você tem a falar sobre esse fumo aí, garoto? Cara, que fumo top, mano. Top. Top. Qual as considerações? Extremamente saboroso. Extremamente saboroso? O gosto fica aqui na boca, tá ligado? Um negócio que você é louco. O que parece pra você? Parece que eu tô comendo amendoim, avelã e sei lá. Com Nutella, velho. O propósito, então, valeu a pena, então. Você é louco, duas notas, igual você acabou de dar. Propósito. Nota do propósito. Nota pessoal. Nota pessoal 10, nota do propósito 10. Porque, mano. Porque as duas marcas, os dois sabores, eles atingem o propósito. Você é louco, muito bom. Como vocês podem ver, essa Bluebee de pistache não é pistache. Quer mostrar um corte? Mostra o corte aí pra galera ver. É um fumo que você pode encontrar nas tabacarias lá do Brás. Pra corte, quem é de Sampa. Ó, médio, né? Bem melado. Bem melado. O cheiro lembra bem uma pistache mesmo. Com nozes. Nozes. Na verdade ela tem Nutella. Ela tem a mistura aí de várias castanhas, né? Você pode dizer, né? Pistache, nozes, castanha de caju, avelã, entre outras aí. Qual mais pode dizer aqui? Qual que é essa aqui mesmo? É, tem várias. Tem várias. É uma mistura louca aí. É isso aí, todo mundo mais social, né? Aquele padrãozinho social. É, isso aí todo mundo conhece, meio né? Virou oleoso, moda, né? Meio oleoso, né? Virou moda. Não, é nem galho, isso aqui é o fio da fruta. Não, mas põe junto aí que bagulho. Nossa, vai que isso. Vai. Cheiro, é isso aí, galera. Doce de leite cozido. Muito bom. E a gente recomenda esse mix aí pra vocês, se vocês conseguirem achar essa Bluebee aí de pistacho. E terem uma social smoke de doce de leite. Mistura aí. Vocês vão curtir. Aquele abraço. E é nóis.